estádio Joaquim Américo, aqui o Serra Arena, onde daqui a pouco vai acontecer o jogo de despedida do atleta Paulo Rink, atacante que marcou 80 gols com a camisa do Atlético Paranaense, fez muitas vezes esta torcida vibrar em diversos campos do futebol brasileiro, em diversas oportunidades. O Paulo Rink, hoje com 34 anos, está deixando os gramados e para isso faz uma festa hoje à noite aqui para reunir, para confraternizar, para trazer todos os seus amigos, ou pelo menos grande parte deles, aqueles que participaram com ele aqui no Atlético Paranaense, nos outros clubes do futebol brasileiro, ou então nos clubes do futebol internacional e também na seleção da Alemanha, a seleção da Alemanha que ele defendeu por 21 vezes com a dupla nacionalidade. Você vê aí o árbitro do jogo, Clésio Moreira, Margarida, estão ali com ele os dois auxiliares, o César Dietrich e o Joel Rocha. Este trio é de Santa Catarina, o trio convidado para participar e arbitrar o jogo desta noite aqui na Arena da Baixada. Está aí o Paulo Rink, o dono da festa, muito preocupado, sem dúvida alguma. O coração deve estar batendo muito forte, a adrenalina deve estar lá em cima, porque o Paulo Rink está vivendo um momento de muita emoção, um momento de muita expectativa. A gente viu ele ali na porta, na boca do vestiário, pronto para vir programado aqui da Arena da Baixada. Paulo Rink está ali, está prontinho já. Você vê imagens aí do gol de entrada aqui da Arena da Baixada, no momento em que está sendo feita a apresentação do time do Paulo Rink. Os amigos do Paulo Rink, com o Ricardo Pinto, goleiro número 1, sendo apresentado. Está ali o Ricardo Pinto. A gente está vendo aí a escalação completa: o Alex Lopes, número 2, o Juan, número 3, o Andrei, número 4, Claudio Miro, meia dúzia, Marcelo Silva, número 5, Oséias, número 9, Jean Carlos com a 10, Cleberson, número 11, Magno, número 20, o Paulo Rink, número 11. O técnico vai ser o René Simões. Aí o Juan, zagueiro do Bayer Leverkusen da Alemanha, zagueiro da seleção brasileira que vem para participar desta festa. Andrei, jogador que atuou junto com o Paulo Rink aqui no Atlético Paranaense. Marcelo Silva, número 5. Você vê no detalhe ali o Andrei. E agora o Juan. Aí o Marcelo Silva, que jogou até pouco tempo aqui no Atlético Paranaense. Amigo, né, do Paulo Rink, os dois atuaram juntos nessa última passagem do Paulo Rink pela camisa do Atlético Paranaense, com a camisa do Atlético Paranaense. Tem o Claudio Miro, fez história no Coritiba, no Santos. O número 7 é o Polkin, vai ficar no banco de reservas. O Matossas, número 8, já vai aparecer. Tá aí o Oséias. Cabelo diferente, porém sempre com as trancinhas. Jean Carlos, tá aí o Oséias. Acima do peso, Oséias, né, Silvio? Tá paradão, Oséias. Nem sombra daquele Oséias que a gente via aqui na Baixada. É o... Veja só, que daquele time do 95, estão aí o Paulo Rink, o Oséias e o Jean Carlos, né? É, o Ricardo Pinto e o Alex Lopes. O Ricardo Pinto e o Alex Lopes. E o Andrei, né? É, o Andrei fazia parte também. Exatamente. Leomar está no banco de reservas. O João Antônio está no banco de reservas. João Antônio também. Integrou aquele time. Guni. Também está no banco. É a apresentação dos jogadores, os amigos do Paulo Rink, uma festa muito bacana que ele está organizando. Aí está o João Antônio, também jogou com a camisa do Paraná Clube, o João Antônio. Cabecinha raspada, diferente do João que a gente conheceu aqui no Paraná e no Atlético Paranaense. Olha o Zé Elias aí, ídolo da Fiel, né? O Zé da Fiel. Jogou com o Paulo no Santos, né? Exatamente, jogou no Santos com o Paulo. Jogou na Inter de Milão também. Na Alemanha, jogou muito tempo também o Zé Elias na Alemanha. Estão aí os jogadores, apresentado o time dos amigos do Paulo Rink. Só o Paulo que ainda, claro, não veio, né? Vai ficar aquele suspense, porque o Paulo Rink vai ter toda uma recepção especial aqui na Arena da Baixada, nesta noite de festa para ele, de despedida
dos gramados, ele que vai continuar trabalhando dentro do Atlético Paranaense, porém agora como dirigente do Atlético Paranaense, uma forma administrativa, o Paulo Henrique vai continuar trabalhando. É bacana a gente ver todos esses jogadores aí, né, Silvio? Sobretudo pelo motivo da festa, né? Agora o Paulo Henrique, tá aí ele, ó. Para a vibração do torcedor atleticano. Vai ser feita uma queima de fogos agora em homenagem ao Paulo Henrique. Ele entra com o filhinho dele ali, ó. Tá aí o Paulo Henrique. Realmente merece toda essa comemoração, toda essa festa, o aplauso de todos, porque teve uma carreira que não tem nenhum tipo de contestação, nenhum tipo de interrogação, nenhum porquê na carreira do Paulo Henrique. Um exemplo dentro e fora dos gramados também. O Paulo Henrique está ali cumprimentando todos os jogadores, todos os atletas e também o trio de arbitragem do Paulo Henrique. Cena bacana, bonita, né, Silvio? É, ele passando ali, essa entrada é a entrada da celebração da despedida. Ele passando pelos seus ex-companheiros e vai integrar já o universo dos ex-atletas de futebol. Mas com uma memória, uma história muito bem construída que será guardada na memória do futebol e sobretudo dos atleticanos. E os jogadores do Atlético já começam a movimentação para manter o aquecimento. É uma noite muito fria, né? Muito fria. E o Vadão já dizia que, sobretudo esse primeiro tempo, quando o time principal está em campo, ele vai aproveitar para fazer o treinamento no meio da semana. É, embora o time adversário seja um time assim que, conforme disse o Bruno Weicker, foi montado pelo René Simões, e é um time montado mesmo. São jogadores que alguns não jogam mais, estão parados, estão nas suas peladinhas corriqueiras, outros ainda estão em atividade, mas é um time que foi montado pelo René e vai ser um jogo muito agradável, não tenho dúvida. Vamos poder ver alguns jogadores que já pararam de jogar a bola em contato outra vez com a bola no gramado da Arena da Baixada. Tem jogador daquele time de 95 que não jogou na arena construída, moderna, como está agora, né? Bom, vamos ao gramado. O Bruno vai que está junto com o dono da festa, o Paulo Henrique. Diga lá, Bruno. E aí, agora é a despedida mesmo, né? Não tem mais volta, é a última entrada no gramado aí de chuteira, meião. O próximo é só pra brincar mesmo. É, eu acho que fazer uma despedida assim, com a torcida vindo, com meus amigos, e muito legal. É a despedida, mas é uma despedida gostosa que eu vou fazer hoje. Eu espero que o público goste e que a gente veja um bom jogo. Agora me diga uma coisa, como é que faz se botar Oséias e Denis Marques no mesmo time com esse cabelo? É difícil, os dois têm o cabelo igual, pô. Tá certo, Paulo. Abraço, bom jogo. Tá aí o Paulo Henrique, dono da festa. Vamos tentar ouvir mais gente. O Oséias tá por aqui também. Já tá concedendo entrevista pros colegas de imprensa. Vamos ouvir o Oséias, o que que ele tá falando aqui da despedida. Só ele tá batendo a foto. Depois a gente já chega aqui. Agora sim, vamos ouvir o Oséias aqui. Satisfação em revê-lo. Sucesso pra você. Tomara que tudo corra bem na sua vida. Obrigado. Eu agradeço os elogios. E com certeza para mim foi uma oportunidade imensa, né? Retornar à Baixada com o Paulo Henrique, pô, com esse convite que fizemos. Mas graças a Deus vamos fazer parte dessa grande festa. Promete gol aí, retornando com a dupla Paulo Henrique e Oséias? Olha só, é uma brincadeira, uma alegria, então, mas se sobrar a gente tem que colocar para dentro, né? Que essa é a nossa função. Tá certo, tá aí o Oséias, grande amigo do Paulo Henrique, e aqui o pessoal da arbitragem pedindo para a gente deixar o gramado para começar logo o espetáculo, que é o que o torcedor quer. Vai com você aí, Facnello. Ok, obrigado, Gisele. A Gisele vai estar acompanhando toda a movimentação lá no camarote VIP montado pelo Paulo Henrique para receber os amigos, as autoridades, as outras pessoas ligadas ao futebol que não estarão em campo nesta noite aqui na Arena da Baixada. Infelizmente o público, por causa do frio, não é aquele que o Paulo Henrique esperava, né? Expectativa de 7 a 8 mil torcedores, provavelmente. Aliás, o público realmente poderia ter sido um pouco melhor, mas não é decepcionante exatamente por causa desta noite de frio. Autoriza Clésio Moreira, o Margarida está valendo, começa o jogo de despedida. Atlético Paranaense, amigos do Paulo Henrique. E a torcida grita o nome do Paulo Henrique. São os primeiros movimentos da partida.
Andrei toca a bola ali com o Ricardo Pinto. Amigos do Paulo Rink, para Jean Carlos. Tá aberto o Paulo aqui na direita, na esquerda, perdão. Ele tenta o toque de primeira, pegou mal na bola o Paulo Rink. E o Margarida chega ali do lado do Paulo Rink. Faz uma pose, dá uma balançada na cabeça, como se diz, que é isso? Erandir. Levando o Atlético para o campo ofensivo. Solta a bola com o Alex Mineiro. Bom lançamento na frente para o Ferreira. Pode pintar o primeiro, toque sutil. Gol! Do Atlético! Ferreira! Ótima enfiada de bola do Alex Mineiro. Um toque de muita classe e categoria do Ferreira para tirar do goleiro Ricardo Pinto. A bola foi mansinha, entrando o Juan, ainda tentou evitar, não conseguiu. E o Atlético abre o placar. 6 do primeiro tempo, Ferreira número 10. Atlético 1, amigos do Paulo Rink, 0. Alan Bahia solta na frente com o Denis Marques. Mais na frente com Ferreira. Boa bola para o Alex Mineiro para fazer o segundo gol. Vamos ver se ele faz esse. Tocou no meio. Gol do Atlético. Denis Marques. Jogada de Ferreira. Lançamento para o Alex Mineiro. Desta vez ele rolou. Denis Marques entre os zagueiros. Deu um tapa na bola. Fundo da rede, 22 minutos do primeiro tempo, Atlético amplia com Denis Marques, camisa 20. Tá aí ele no detalhe para você, Atlético 2, amigos do Paulo Rink 0. Que sai jogando e vai cortando todo mundo, já faz a abertura com Denis Marques. Na velocidade, partiu para cima do Andrei, entrou na área, três jogadores esperam o cruzamento, a bola bateu na mão. Bateu na mão e o árbitro vai parar o jogo e vai marcar o pênalti depois do toque do Alex Lopes. Olha só, vai para a cobrança o Alex Mineiro com 38 minutos do primeiro tempo. Partiu o Alex Mineiro na perna direita, bateu! Gol do Atlético! Alex Mineiro, número 9. O Ricardo Pinto se adiantou muito, mas mesmo assim não teve como. Bola na esquerda, goleiro na direita, goleiro de um lado, bola do outro, 39 minutos. Primeiro tempo de jogo, Alex Mineiro faz o terceiro do Atlético do jogo. 3-0, Silvio de Tarso, gol do Alex Mineiro. Olha, o gol de pênalti, bem batido pelo Alex. Polkin. Muni apareceu aberto lá na esquerda, vai receber. Pode pintar o cruzamento. Prefere o toque curtinho com o Zé Elias. Na frente, Polkin. Fez o giro, lançamento para o Zé Elias. Foi derrubado, é pênalti. Foi derrubado, Margarida faz toda aquela cena, corre para fora do campo e assinala o pênalti para o time dos amigos do Paulo Rink. Olha só, é, o Zé Elias foi derrubado realmente pelo Christian. Usou o braço ali, o Christian fez o pênalti, né, Silvio? Acho que o Zé Elias poderia até nem chegar na bola, mas foi tocado no peito ali o Zé Elias. É, mas o Zé se projetava pelo lado do Christian. É. Se ele não estica o braço e não impede a passagem do Zé Elias, o Zé Elias ia acabar na cara do goleiro Vinícius. É a chance que tem o time dos amigos do Paulo Rink fazer o gol. Para Matossas na cobrança! Gol! Amigos do Paulo Rink, Matossas com muita categoria, esperou o goleiro Vinícius cair, deu um toquinho, uma cavadinha, botou pro gol e fez o primeiro para comemorar junto com o próprio Paulo Rink. Tá aí o Matossas fazendo muita festa, abraçando o Zé Elias que sofreu o pênalti na marca de 20 minutos do segundo tempo da partida. Faz o primeiro dos amigos do Paulo Rink, Matossas número 8. Atlético 3, amigos do Paulo Rink 1. Matossas, passe muito curto. Sobra na frente para Pedro Odone. Paulo Rink está pedindo. Pedro Odone não dá. Faz o toque na frente para o Edno, melhor para o Reginaldo. O Edno recupera. Paulo Rink está sozinho pedindo a bola. Pedro Odone, vai ser o gol do Paulo Rink. É para ele. Paulo Rink bateu. Gol! Paulo Rink tira uma camisa que estava por cima da outra do Atlético e joga para a torcida.
esse provavelmente o último dessa história brilhante de um jogador que marcou época e que sem dúvida alguma faz parte desta nova fase que o Atlético Paranaense vive desde 1995. Tá aí o Paulo Rink, a torcida faz a homenagem justa a um de seus ídolos, o Paulo Rink, que também homenageou a torcida jogando a camisa que ele estava utilizando quando marcou este gol. Thiago. Edno. Pelo meio recebe Valência. Rogério Correia. E aos 40 minutos, o árbitro do jogo, Margarida, encerra a partida. Final de jogo, Atlético Paranaense 4, amigos do Paulo Rink 1. Está encerrada a festa de despedida do Paulo Rink aqui na Baixada. Ele marcou um dos gols, saiu aos 26 minutos do segundo tempo. E a partir de agora vive outra fase na carreira, passa a ser dirigente esportivo. O Paulo Rink, sétimo maior artilheiro da história do Atlético Paranaense, com 81 gols marcados com o gol desta noite. Vamos ao gramado, o repórter Bruno Vai, que tem as últimas informações desta transmissão. Bruno. Vamos lá, Faquinello, falar com o técnico Vadão. Vadão, jogo de comemorações, mas que serve aí para ajustar o Atlético no próximo domingo contra o Santos? Ah, foi bom. Lógico que o ritmo não foi aquele que a gente gostaria que fosse, obviamente que nós respeitamos isso. A festa era do Paulo, não era nossa. Aproveitamos, fizemos uma boa movimentação, as duas equipes. E, logicamente, que agora é focado no Santos, porque o jogo nosso é muito importante no final de semana. Mensagem para o Paulo Rink. Não, que ele foi um grande exemplo. Essa é uma mensagem. Ele foi um exemplo como homem, um exemplo como atleta e um exemplo como amigo. Isso é muito difícil de acontecer. Parabéns a ele. Certo, obrigado, Vadão. Técnico Vadão. E aqui junto está, de costas aqui ainda, mas está o René Simões. Né, voltando do Irã ao Brasil, como é que você avalia esse jogo, né, ser convidado para ser o treinador do time do Amigos do Paulo Rink? Primeiro é o que nós falamos antes, no momento de tantas notícias ruins, exemplos ruins, né? O Paulo Rink é um belo exemplo, né? Eu conheci ele em 88, com 16 anos, não mudou nada, a fama, o dinheiro. Nada subiu a cabeça dele, ele conseguiu por méritos lícitos, trabalhando. Eu acho que essa é a grande mensagem que tem que se dar dessa festa. Alguém conseguiu alguma coisa trabalhando, sem utilizar nenhum meio ilícito. Isso é muito legal. Tá certo. Obrigado, René, pela entrevista. Vamos tentar chegar aqui no Ricardo Pinto, que está caminhando, voltando também para os vestiários. Falar com o Ricardo. Ricardo, que é grande amigo do Paulo Rink. E aí, Ricardo, qual é a mensagem que você tem para deixar para o Paulo, que ele fez essa festa comemorativa de despedida dos gramados? Olha, é que ele vai ter muito mais sucesso agora fora dos campos do que teve. O sucesso que ele teve aqui dentro não foi pequeno, a gente viu aí. Mas eu tenho certeza que fora, pela organização, pela humildade, pela capacidade dele, ele vai ter muito mais sucesso do que teve dentro de campo. Certo. Você que também já teve dentro das quatro linhas, o que passa na cabeça do jogador numa partida comemorativa como essa, mas o que passa na cabeça sabendo que aqui ele não trabalha mais, pelo menos dentro das quatro linhas? Né? A minha é especial, né? A minha cabeça. Por quê? Primeiro, jogar na arena. É importante para mim que eu não tinha jogado, jogava na Baixada Antiga. Segundo, jogar com os companheiros que eu joguei e fizemos assim um grupo maravilhoso, formamos um grupo maravilhoso. E por último e o mais importante, a torcida maravilhosa, né? Que essa aqui eu jamais vou esquecer. Gostou de jogar na arena? Gostei. Apesar de ter tomado 3 gols, mas valeu a pena. Tá certo, Ricardo. Obrigado aí pela entrevista. Tá aí o goleirão Ricardo Pinto. Os jogadores, Faquinello, já todos, tanto do Atlético quanto dos amigos do Paulo Rink dentro do vestiário. Daqui a pouco a gente volta, então, trazendo mais informações com a entrevista coletiva que acontece lá dentro da sala de imprensa aqui da arena. Ok, Faquinello? Ok, obrigado Bruno Vaik com as informações lá no gramado do jogo. Terminada a partida, 4-1 para o time do Atlético Paranaense, que jogou o primeiro tempo com os titulares, o segundo tempo com os reservas, mas ganhou da equipe formada pelos amigos do Paulo Rink. Nós estamos encerrando esta transmissão, você vai ficar agora com o Jornal da Educativa, segunda edição. Nós estaremos voltando dentro desta edição, dentro do jornal, para trazer mais informações deste jogo, com o comentário do Silvio de Tarso, com a entrevista coletiva do Paulo Rink. Enfim, com toda a repercussão desta partida. Obrigado pela sua audiência, uma boa noite para você. Fique agora com o Jornal da Educativa, segunda edição. É a Paraná Educativa, na festa de despedida do jogador Paulo Rink.
mais pelo Paulo, porque na verdade o jogo não foi num ritmo, né, que a gente joga frequentemente. Então houve um respeito mútuo de ambos os lados para que isso pudesse acontecer com tranquilidade. Houve essa tranquilidade durante o jogo, não teve nenhuma jogada mais dura. E era esse o perfil do jogo mesmo, a característica do jogo. Eu acho que, né, embora a gente tenha feito um bom treino, uma boa movimentação, valeu a presença, principalmente dos titulares, sabendo que tinha um jogo importante no domingo, foi justamente um respeito ao Paulo mesmo. Talvez não tivesse nem necessidade de colocar, mas em virtude de ser o Paulo, nós entendemos que ele merecia que a equipe também titular, que está jogando no momento, participasse da sua festa. Então eu acho que o que valeu mais mesmo foi para o público. Obrigado. Obrigado a todos. Tchau, né, gente? Beleza. Outras notícias à 13h, na primeira edição do Jornal da Educativa desta sexta-feira. Uma boa noite para você e até amanhã. Doce dragão chinês, tem...